time de azul tá melhor mesmo. Hã? O time de azul tá melhor. O Aldemir falando que o time de amarelo tá bem melhor. É, Delcim aqui também. É, tá dividido bem. Cada enxadão você cinco minhocas, tá vendo? Arrancou a grama e morreu. Não, eu jogou com ele. Eu saio fora dele. Você é eu jogar do outro lado. Eu tento sair fora dele, não tem jeito não. Pô, eu não filmei os dois gols do Calabar. Filmou não? Ele vai ficar puto. Eu achei que tava filmando. Faz mais um então aí, pra compensar. Pô, até que o time aí tá. Tem uns caras aí que correm pra caramba, tá tudo jogando agora. Delcim. Tá bom mesmo? Deu uma melhorada. Tá pulando demais a bola. Se rolar a bola, ferrou. Tá com a bola mesmo, Demir. Não chega ninguém, né? O time atrasa muito. O time tá ganhando. Empatar. Só achei isso aqui. Olha só lá, fundo. Só o vento, Ademir. Olha que tira a bola. Vai bonito de cachaça pra você ver se ele não põe. Só o vento, Ademir. Tá tentando menos um pouquinho, ela chegar. Sobrou pro Hugo. Não chutar não faz. Aí na barra.